Olha a cor desta merda. Isto é basicamente sem líquido. Ei, pai, o cheiro é beterraba. Saudações netoebáticas. Ora, mas pessoal, estou aqui para explicar aqui uma espécie de vlog. Isto não é vlog, isto é mais uma piada, uma paródia, um entretenimento. Eu acho que comprei o sumo errado. Ando muito mal da barriga. Realmente isto são sumos... por sempre estamos a comer sopa. E não sei, pessoal, isto está... Comprei isto na promoção... Só compras as coisas da promoção para experimentar. Epá, e nunca mais vou tocar nisto. Porque já uma vez fui lanchar com a minha mais que tudo. E ela pediu um néctar de tomate. E por amor de Deus. Até me arrepias. Um néctar de tomate. E então acontece que ela não gostou. E quem teve que mamar fui eu. Eu... Tenho ali um sumo de pêssego, um sumo de ananás, um sumo de manga, tão bom, escorria tão bem dentro da garganta, fluía aqueles nutrientes todos para o meu sangue, e não, fui comer umas sopas de tomate, versão sumo, que é o que acontece com este artigo, que eu passo já a mostrar. Portanto, este artigo é... Compal, isto é sumo, eu pensei que isto era sopa em pacote, mas não, é mesmo sumo. Isto é sumo de beterraba com maçã. Oh my God. É da série que disse oh my God. Oh. Centro de Frutologia Compal. Passa a ler. Chama-lhe arte ou ciência, ou talvez as duas. Nós chamamos-lhe frutologia. Uma simples palavra onde cabem as nossas antepassadas e a nossa vocação para tratar a fruta. Este tipo de letra não ajuda nada, pessoal. Diretamente da melhor origem para as embalagens, com pal, a melhor fruta, apenas com adição de muita paixão e conhecimento. É fruta, não é vegetais! Eu para beber vegetais faço sopa, a sério! Olha, isto tem aqui uns ingredientes porreiros. Eu passo já aqui a ler. Isto tem sumo de beterraba. Beterraba é aquele fruto... aquele legume mais ou menos vermelho. Deixa-me estar nódoa. Quando se faz sopa, aquilo que parece que estamos a comer, sei lá, o período de alguém. É bom, cru, faz bem à circulação, mas não em excesso, pessoal. Portanto, isto tem sumo de beterraba, 50%. À base de concentrado, sumo de beterraba, 10%. A sério, já tem 60% de sumo de beterraba, caraças. Sumo de maçã, 39%. Onde é que está o 1% para dar os 40%? Ah, pera. Isto ainda tem lima, 0,5%. E limão, 0,5%. Como se a lima e o limão fossem assim muito distintos. Quer dizer, estamos a beber uma caipirinha de beterraba. Ou uma limonada de maçã com beterraba. À base de concentrados, consumido antes, por exemplo, antes daqui, deve beber-se fresco. Sim, pessoal, isto só fresco, porque se for quente, parece que estamos a comer vomitado. Este é se calhar das piores invenções da Compal. Beterraba, pessoal, há tantos legumes. Um suminho de aipo, um suminho de chuchu. Agora, beterraba, a sério. Se eu beber um pouco disto, e acho que já não vou beber mais, porque isto, eu já explico. Se eu beber um pouco disto, se eu morder um bocado de pão, um bocado de bife ou um bocado de carne, no céu. Se eu morder qualquer coisa, depois de levar isto à boca para beber, para ajudar na degulação do bolo alimentar, essa coisa aqui por baixo, se eu beber um bocadinho disto, parece que estou a sangrar da boca. Até aí, quando vamos à casa de banho, pessoal. Quando vamos à casa de banho, vocês nem queiram saber. É mal demais. Isto é mal demais quando se vai à casa de banho. É que não só nos dá caganeira, como nos... É mal demais. Simplesmente é mal demais. Sinceramente, acho que não faz parte. Ainda havia lá sumo de tomate.
Como já disse logo ao início, não experimentei nem experimento, porque já tive a minha dose de experiência de... Já fui a cobaia do tomate e não gostei nada. Por isso, como as boas sopas de tomate, à moda do Alentejo, com aqueles figos, aquele pimentão, aquelas sopinhas duras, talvez aquele ovinho, bacalhau, figos. Isso sim são umas sopas de tomate nesta porcaria, esta bebida. Tá, tomate e tem mistura, tem tipo uma tutti-frutti de vegetais. Epá, a sério, Compal. Eu conheço a Compal Casa dos Frutos. Eu já em pequenino não me dava bem com o sumo de pera da Compal, porque trazia pedaços muito enormes, que para mim parecia iogurte de pedaços. A sério. Ou vocês têm um problema sério mental, e os vossos gajos da frutologia tiraram o curso na lusófona, ou não sei, pessoal. Isto não presta! E quem comprar isto, e quem beber isto, vai cagar isto para o cu! Pois. Além de sangrar a boca, vai ter um despejo de autocolismo como nunca antes viram. E vai andar a rasca o dia inteiro. Vai pelo menos 5 vezes à casa de banho. 5 vezes, pessoal! 5! Não, não. Compal, eu não aprovo. Isto até me faz chorar. Não, pessoal, não. Não é tão bizarro. Não, pessoal.